Mandei isso aqui para fazer ele sugar de novo. Enquanto ele suga, tirar uma flecha, talvez. Primeira vez ele atira uma flecha sem precisar de destruir aquilo. Então vamos tentar matar ele na primeira vez que ele suga, que é logo depois ele cuspir fogo pela primeira vez. Beleza, nós conseguimos o que nós queríamos, mas descobriu que não é isso que a gente quer. Vou tentar fazer de novo e ver o que acontece. Dessa vez eu não vou sugar minha flecha tão na cara. Agora eu posso sugar ele. Agora eu posso sugar ele pra bomba. Nossa. Nossa, é difícil esse boss. Nossa, difícil, interessantíssimo. Gostei. Bem. Tem que atrair ele para a bomba. Sem me queimar. E ao mesmo tempo acender a bomba. Então, o que eu tenho que fazer? Eu acho que ele tenta lançar a bomba em mim. Então eu vou atirar a flecha, continuar perto dele, começar já a sugar ele em direção à bomba. Isso aqui. Aqui. Não, não foi nem assim foi suficiente. Vamos mudar a estratégia. Vou tentar fazer ele cuspir a bomba no meio da fase. Acho que eu consigo manipular ele para isso. Isso.
pode voltar pro meio. Será que ele sempre cospe do meio? Eu acho que eu consigo atrair ele. Aê! Não, isso foi sacanagem. Além de explodir a bomba, você ainda tem que acertar o cristal. A mensagem do jogo é que você tem que matar todos os bosses com a sua flecha. Você não pode matar eles com o ambiente. Vamos tentar mais um, né, que a gente tá gastando uns 20 minutos por boss. Tentar aqui. Se eu pisar aqui eu morro, não. Uhum. O que eu tenho que fazer? Eu tenho que acertar atrás dele. Muito legal. Okay, deve ter uma sequência de movimentos fácil que eu coloco ele na posição que eu quero. Só tem que descobrir qual é. Mas eu gostei desse boss, ele é bem divertido. Aqui. Acho que isso dá, se eu for rápido bastante. Sempre que eu tô atrás, ele gira instantaneamente. Ok, legal. Isso, mas tudo bem. Pensei numa estratégia.
Depois de tirar, ele fica um tempão parado. Pode ser uma boa. Não lembro o que eu tenho que fazer pra fazer ele girar. Ou não sei se é aleatório. Isso, girou. Não. Agora não. Agora vai. Agora. Acho que ele roda 5, 6 vezes. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Era uma posição muito ruim pra mim. Meu. Fiquei preso na parede. Dentro da parede. Ah, fi. Ok, essa não foi culpa minha. Vamos cuidar pra não entrar na parede de novo. Eu tenho que atrair uma rotação dele. São 8 ou 10, não lembro. Deve ter jeito de fazer mais rápido. Por exemplo, usando uma flecha invertida. Eu deixo a flecha em algum lugar. Por que você tá parando de costas pra mim? Eu queria que você parasse de frente pra mim. De costas pra mim de novo. O que eu tenho que fazer pra você girar? Será que um desses geysers tem que acertar a sua cabine? É isso? Ou será que é só aleatório mesmo? Possível. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Ele parou de costas. Ele sempre para de frente para onde eu estou.
vedere se consigo. Eu tenho que ser capaz de ativar isso quando eu quiser. Vai, vou usar. Oh. Agora eu não sei o que causa ele fazer ele usar isso. Não sei se é aleatório, se é algo que eu tô fazendo. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ah, não! Burrice! Eu tinha uma chance boa aqui agora. Será que essa atrás da flecha não é melhor não? Eu deixar uma flecha em algum lugar e quando eu estiver numa boa posição eu subo a flecha. Eu não vou ter tempo, né? Porque ele move muito rápido. É, pra mim essa aí teria acertado, mas parece que não. Rolou. Então ele... Não, não é. Talvez ele gerou quando eu tava longe. Mas eu, exatamente o que eu fiz da última vez. Quando eu consegui fazer ele girar rápido. Eu vim pra cá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. 8, 9. Pronto. No 9 você já tem que correr em direção a ele, passar entre a bola e ele e atirar a flecha. Ok. Vencido. Então por hoje eu vou parar por aqui, espero que tenham gostado. Se gostaram, por favor, deem um like ou deixem um comentário. E é isso, pessoal. Até a próxima.